Aí, você sabia que algumas serpentes peçonhentas, além de morder e injetar veneno, conseguem cuspir esse veneno? É isso mesmo que você ouviu. Algumas espécies de serpente peçonhenta da família Elapide, que ainda por cima é a família de serpentes mais peçonhentas do mundo, conseguem cuspir veneno de 2 a 4 metros de distância. E elas são tão especialistas em cuspir esse veneno que elas sempre miram nos olhos. Que as espécies de serpentes peçonhentas conseguem injetar veneno quando mordem, todo mundo já sabe, mas nem todo mundo sabe que esses bichos conseguem cuspir dependendo da espécie. Só que essa função de cuspir veneno é muito mais defensiva do que ofensiva. Ou seja, elas desenvolveram essa característica muito mais para se defender do que para atacar qualquer animal. Então, quando alguns predadores naturais desses bichos aqui tentam atacá-los, ela consegue cuspir esse veneno no olho do bicho. E ela identifica exatamente onde está o olho do animal para conseguir mirar. Essa espécie aqui, por exemplo, é a Naja nigricollis. Ela consegue fazer isso, mas não é a única. Esses bichos são encontrados no continente africano. Como eu falei, existem algumas espécies com essa capacidade. E como ela faz isso vai te surpreender. Geralmente, para injetar a peçonha, uma cobra precisa conseguir picar, ou seja, morder. Isso porque o que faz a glândula de veneno ser pressionada e esse veneno passar por dentro do dente e entrar na carne do bicho que ela está mordendo é o próprio movimento do crânio, que faz com que o músculo e os ossos desse animal comprimam a glândula de veneno. Só que essas serpentes aqui, que são as najas cuspideiras, conseguem fazer a pressão nessa glândula de veneno sem precisar picar ou morder. Elas apenas abrem sua boca e conseguem pressionar essa glândula. E quando há essa compressão da glândula de veneno, ele acaba descendo para o dente, que como eu falei é sulcado, ou seja, oco, e ele sai com toda a potência por uma abertura na frente do dente desses animais. Ou seja, como se elas tivessem uma pistolinha d'água, só que ao invés de água, sai veneno. Dependendo da espécie de naja, quando o veneno entra em contato com os olhos desse predador que ela está mirando, ele pode causar cegueira. Mas isso varia de acordo com a potência do veneno da espécie de naja cuspideira. Algumas realmente só causam irritação e cegueira temporária. Outros podem realmente ser potencialmente letais para o bicho que está sendo atingido. E fala sério, mano, que arma sinistra essa cobra tem. Isso é muito maneiro.